Bola pro Sport, pode pintar o empate, o chute. Gol do Sport. Patrick bateu cruzado, a bola foi no canto direito. E vem mais, hein? Ó o Patricão, o goleiro tá bem adiantado, colocou por cobertura, olha o gol do Patrick. Vamos ver o Patrick. Será que ele faz o dele? Patrick bateu no canto da trave. E saiu o Evanilson então. E olha o gol do Sport. O Patrick estava prometendo. Gol! Não saiu legal. O Sport recupera. Olha o Patrick. Linda jogada. Pode tocar para o gol. Bateu. Salva, Diego! Que defesa sensacional do goleiro do Corinthians. Vem de trás para mandar a bomba na trave. Na volta, olha o Patrick, bateu pro gol. Gol! Do Sport Recife! E mandou pra rede Patrick para deixar tudo igual. Medel Vidowski. Sexto gol do Patrick Negão nessa Copa do Brasil Sub-17.